Pega aqui, ó. E é nesse calor do deserto que a gente traz a Rainha Saara. Filho, é o seguinte, ó. Eu vim hoje para fazer o test ride que você queria e eu quero começar já destacando vídeo assim agressivo de início, porque vocês falaram tanto na internet que não, só arrancou o paralama, que tá aqui as duas, a XR e a Saara. E realmente, você tem razão, não tem nada a ver uma com a outra mesmo. Essa moto é totalmente nova, mostrou desde o chassi, balança, amortecedor, que esse tem regulagem, aqui não tem, o berço duplo, que aqui abraça o motor, começa aqui em cima e diminui o centro de gravidade da moto, o ângulo de caça é novo, suspensão revalvulada, tudo do zero. Aqui você tem uma longarina única, você tem o berço duplo saindo lá de baixo, a balança, tudo bem, é alumínio, mas é diferente, então aqui realmente um chassi de CRF, um motor, aqui você tem dois comandos, aqui você tem um comando só, um novo trabalho de diâmetro e curso, estão valorizando o torque em baixa, a cavalaria também, e aí isso você tem uma moto que acaba sendo mais econômica. Mas, bom, beleza. O que eu quero dizer para você? A gente tem um centro de treinamento da Honda e uns exercícios que são para realmente quem precisa treinar a habilidade tanto de equilíbrio quanto sair de situações rápidas do cotidiano. Então, uma mudança brusca de faixa, acontece alguma coisa, você tem que tirar a moto, exercício de slalom com cone, slalom curto, apertado, e essa é uma situação que vai mostrar muito, que é onde ficou a dúvida, a primeira, que eu quero te falar que ficou luxo, que é a questão, pô, diminuir o ângulo de caster, certo? Mas aumentar o entre-eixo. E aí ficou aquela, putz, será que vai ficar um pouco mais, dizemos, lenta de transições e tal? E não, tá mais rápida. Já visto que quando eu cheguei aqui, eu fiz o rolê com essa, a hora que eu medi para entrar lá foi totalmente diferente, ela já estava entrando, sabe? E outro ponto também que destacou aqui, que esse tipo de teste também você percebe muito a qualidade do pneu. Os dois são Metzeler, só que aqui é uma proposta que me parece mais off-road que aqui. No seguinte sentido, quando eu trocava de transição, segunda marcha, tudo de segunda aqui, eu ficava contando um pouco com a ciclística da moto e ela flui muito tranquilo, então um pneu estável. Para quem tem medo, quando vai numa trail, olha aqui o perfil mais fininho, né? Ele, putz, não sei. E às vezes você sente uma instabilidade que é do próprio suco do pneu, então aqui ele é mais fechadinho. E aí essa instabilidade que você sentia na XRE, porque eu testei essa moto no meu canal, tem até o review antigo, pode assistir aqui, some aqui. Ruído eu não posso te falar porque a gente não andou tão forte aqui. Mas a primeira coisa é, a moto está mais ágil e está mais fatiadora. Realmente diferente dessa aqui. Primeira impressão foi essa que eu tive aqui. E vamos continuar o teste. Bem legal aqui, ó, o berço duplo, essa aqui começando embaixo, né? A antiga XRE e ó, a nova Saara, sai bem mais alto, tá vendo? O começo do berço duplo, e isso aqui muda o centro de gravidade da moto, a forma que ele abraça, como trabalha, você consegue baixar o tanque. Então é bem legal, essa diferença de chassi é irada. Vocês entenderam aqui, né? Olha como está bem mais embaixo, na antiga. Então o próprio curso de suspensão também, né? Você vê o ângulo de caster, olha o ângulo de caster, ó. Aqui, olha aqui. Obrigado, Orsi. Ah, é o berço duplo. É, trava única. Entendi. Olha agora, olha agora. Essa é a diferença, filho. Até mesmo aqui, ó. Sim. Esse chassi abraça o tanque. Diferença também do amortecedor com ajuste do ProLink. Balança, né? Ó, aqui não tem ajuste de pré-carga. Entendeu? Pra mim tá bom aí. Se alguém quiser tentar, ver como é super. Não, não, pra mim. Não mexe. Não mexe, bro, não mexe. Filho, agora o negócio engrossou mesmo. Um beijinho no posso só. Desculpa. Por nada. Agora tá meio suado. Ó, eles abriram dois motores pra vocês. Vocês entraram tanto em pânico na internet. E, ó, aqui tá o motor da XRE com dois comandos, certo? Diferença da embreagem, ó. E na embreagem também, ó. A deslizante é exatamente aqui, ó, onde a gente tem essa rampinha, vamos chamar assim, e ela vai subir aqui. Então, quando a gente tem uma velocidade de roda maior do que a velocidade do motor, a embreagem ela desacopla, justamente para não travar a roda traseira. Os carros de admissão, de mancadas, trabalham. Ali é só a tampa do cabeçote. Ali tirou a tampa, tirou dois parafusos que seguram os pinos. Vamos ali mostrar então esses dois parafusos que seguram o tino e os balancetes. Vamos lá. A falta da manutenção, cara. Pera aí, pessoal, estou me aproximando aqui, que aqui é matéria forte, reportagem. Tirando esses dois parafusos aqui, você consegue tirar o pino que segura o balancinho. Você já tem acesso e arrefecimento. Maravilha. Agora, você vê aqui, né? Eu tô com o Sahara, certo? E é o seguinte. XRE com o pneu Metzeler, ó, Saara, dá pra ver o nome aqui? Aí você vem pra Saara, não colocaram mais o pneu, colocaram outro pneu, colocaram o Metzeler, Caru. Você percebe, filho? Então eu fiz aquele vídeo apresentando a moto, como vocês viram, ela mudou completamente do que vocês conheciam. É parte de chassi, motor, suspensão, curso, é tudo novo, não tem nada a ver com a moto antiga. Fiz um rolê bem louco, a gente pegou parte de estrada, urbano, areia, terra, e eu quero passar as minhas impressões para vocês, né? E eu vou começar falando do motorzão. O que você vai esperar dele? Ele tem um torque que tá mais cedo, e isso reflete em economia. A 100 por hora ela estava fazendo 30 com 1 litro, tá? Então uma velocidade aqui que nas rodovias você circula 100, 80, não pegamos nenhuma rodovia mais que isso. Nessa pegada a moto tá boa, tá esperta, ela tá a 6.000 RPM, ela corta a 9 mais ou menos, tá? Ela passa aqui, porque ela começa na faixa vermelha depois dos 8, eu dei uma explorada ali, eu vou dizer que 9. E ela tá assim, suave, não tem barulho de pneu como tinha a XRE, você que ficava incomodado com aquele vzz, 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 vzz. Não tem mais. Outra coisa, como ela tem o torquinho, sem cesta mesmo, tem força para fazer ultrapassagem, colocar velocidade e tal. 100 km por hora, não tem vibração. Ela é monocilíndrica, então é uma coisa que a gente espera, né? Não tem vibração na pedaleira, não tem vibração no guidão, muito confortável. O banco também, muito confortável, você fica aqui horas pilotando e vai que vai. Então, fora o quadro ter baixado a gravidade da moto, ele casou bem com esse motor, porque diminuiu todas as vibrações que você sentia na XRE. Como compartilha o mesmo motor da Twister, a relação aqui é diferente. Então, se você está esperando o final, você não vai ter. Ela chega aqui comigo, eu dando uma explorada, 142 de painel, tá? É, não cortou, então ela vai um pouquinho mais, mas diferente da Twister aí que é 150, falando real, que até a Honda informou, 129 de GPS aí, então acredito que essa variação é o que acontece mais ou menos, não foi feito o teste Mauá ainda para outra averiguação de velocidade, mas o que eu quero falar para você, 100, 110, o motor tem fôlego e tal, 120 também tá, 120 começa um pouco de trepidação mais na mão aqui. Outro ponto que eu nunca tinha me atentado, mas depois de um review perguntaram para mim questão de vibração de espelho, não tem vibração de espelho, então você consegue olhar muito bem aqui o que você precisa para você fazer uma entrada ou desviar de faixa tal, sem ter problema, sabe? E aí, outra questão sensacional, os cursos das suspensões, tanto a dianteira quanto o amortecedor traseiro com esse novo link, essa nova balança, enfim, a gente pegou muita lombada. Lombada é um negócio chato, você vem, freia, então você consome todo o curso, solta, libera, dependendo se você não vê, você pega lá de frente e tal, terra, pá, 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 então muito buraco, a gente pegou várias situações aqui, cara, conforto máximo, você não precisa nem sair do banco, se você quiser sair do banco, vai que vai, mas muito confortável. Se você vai andar com ela dia a dia, também você vai estar no luxo. Por quê? Porque ela tá, como que eu falo, dinâmica, ela tá fácil, então não assusta. É uma moto, inclusive, que se você tiver pouca experiência, pode vir aqui que você vai sentir uma moto bem prazerosa, tá? A embreagem deslizante é assistida, suave, não trava nada. Se você ficar trocando bastante de marcha quando você está no seu cotidiano, vai cansar menos, vai fadigar menos o antebraço, a mão, tal, porque ó, tá muito manteiguinha, então você vai explorar isso, acaba sendo até mais seguro, né? Porque se você fica cansado, você corre risco. Então quando você tem mais conforto também nessa pegada, principalmente a galera que anda mais tenso aqui, pô, é um algo a mais. Ângulo de caster, a velocidade da moto para trocar de trajetória também tá absurda, muito mais rápido que a XR antiga. E estabilidade, lembra que eu falei que aumentou o entre-eixo? Aí isso a gente vê na estrada, porque como mudou-se os cursos aqui, ela ficou mais vertical, então ela dá uma imponência aqui, né? Ela tá mais alta, só que aí tem um contratempo, você fala, pô, vai entrar ar aqui por baixo e vai deixar a frente meio aqui, né? Então esse pneu novo, que deixou com um grip fantástico, e do jeito que tá a ciclística da moto, ela não tá instável, então a gente pegou chuva logo que saiu e muito vento, e eu falei, putz, ela vai arrastar agora, né? Não, nada, quieta. A gente ficou 90, 100, a moto na mão o tempo todo. Eu dei uma espremida no freio também para sentir o ABS, também no luxo. Eu não gosto de ABS, eu sempre falei isso para vocês, né? Mas o cara que está iniciando, ele não tem a experiência. Cara, o chão que a gente pegou várias vezes estava muito sujo. Ó, situação de piso de neve, ó. Luxo, hein? Então eu falei, eu vou alicatar para ver qual é que é, para ver se ela dá uma torcida a mais. Não, velho, ela torce muito pouco e já estabiliza e já era. Ela tem uma torção normal, é uma moto que é mais alta, só que a torção dela é suave. Então, se caso agora que você num susto apertar forte, ela fizer isso aqui, ó, é só o curso de suspensão trabalhando, e principalmente a questão dos discos. Você tem um aqui e você tem um aqui. Como ela é disco simples na dianteira e na traseira, então eles estão assim intercalados. Então, dependendo da pressão que faz, conforme a bengala trabalha, ela faz isso aqui, ó, e estabiliza rapidinho, porque a hora que ela senta, ela fica quieta e já era. Então, é só um primeiro segundo que ela baixa o centro de gravidade, acabou o problema, tá? Mas é muito seguro mesmo, de verdade. Outro ponto que eu quero falar também pra você é o seguinte, conforto de garupa. Fizeram um teste aqui rápido e o garupa também tá confortável para você andar e poder curtir aí, tá? Ela não é uma moto de velocidades, como eu falei, ela é uma moto que você explora o torque, você vai explorar economia, força do motor, né? Quando você trabalha diferente o diâmetro e o curso como tava, você acaba perdendo o final, você ganha mais em baixa, assim como os carros aí estão vindo também, e você consegue ter uma dinâmica melhor para conduzir no trânsito. Os faróis também, muito bom. Ilumina super bem, a galera enxerga, né? Isso é legal. Tem aquela questão da segurança de você frear forte, ela acendeu o pisca-alerta, então ela acaba sinalizando para o cara que vem atrás também, não chapar na sua bunda. A bolha, a gente pegou chuva, tem uma protection aí, mas vai entrar, vai vir e tal, e já era. Então a bolha, ela é um acessório bonito. Essa aqui é a versão Adventure, então tem a bolha diferenciada, mais alta, como eu mostrei lá, essa parte de proteção, né? Lá embaixo o protetor de motor também, e isso é legal porque se você vem aí dar uma esfregada, principalmente quando já vem de fábrica, vai proteger essas partes de plástico aqui, mas diferença de pilotagem entre essa e a que tem o espírito Honda Racing, que é a vermelha, ou mesmo a Standard, que é a preta, você não vai sentir nenhuma. Todas elas são muito confortáveis, muito assim prazerosas de andar, certo? Então o que eu quero dizer para vocês aqui, fechando o vídeo, é uma moto que está totalmente diferente da XRE. Eu testei a XRE, então ela tem menos vibração nos componentes, ela tem um chassi que está respondendo muito melhor, ela entra mais nas curvas, ela está mais fácil, cansando menos. Eu acho que aqui ela vai entregar um novo patamar e vai começar a abrir inclusive a cabeça da galera, tá? Então a moto está realmente diferenciada, tá bem legal. Poderia ter um aeroquipezinho, né? Os flexíveis de borracha, mas não fadigou também. E é isso, painel completo, marcação de tudo. Bom, filhos, é isso. Então, o que eu posso dizer dessa moto aqui? O cara que vai trabalhar, tem uma distância de casa de 50, 60 km, pega um pouco de estrada, não sabe como vai encarar, ou até mesmo o cara vai começar a explorar um pouco com a patroa, ou, sei lá, com um amigo, enfim. Essa moto vai te atender bastante, tá? Ela tem muito conforto. Como eu falei, a Twister nova, 300, né? Ela tem mais final, porque compartilha o mesmo motor, mas a relação é diferente, certo? Só que aqui você tem uma força e acaba tendo um conforto de ultrapassagens. O ponto aqui que eu acho que a galera reclama, e é um ponto realmente que vamos dizer que seria o negativo, é a questão do preço, né? Então acaba sendo cada vez mais caro, mas como ela vai quebrar o patamar, eu acho que ela no final a galera vai entender que a moto está realmente diferenciada. Beleza, filhos? Bom, é isso, espero que vocês tenham gostado desse test ride aqui, agora passando meu feedback, o que vocês podem esperar da moto. É nóis total, e aguardo o próximo, felinho, tamo together. Au, total!